Fábio tá ali. É o galeguinho, né? Daniel, fresco! É. Nem chama, né? Tá um negócio de flor, tem que ver flor. Oxi, é flor, né? Aonde? Falou! Tá tendo vibrações aonde, hein? Tá tendo vibrações aonde? Lá, eu falei. Lá onde? Lá onde eu tava. Ah, é. Lá em cima, né? Estavam dando dois ingressos, não era pra cada um. Não, não. Oi? Cuidado do CPF e ganhar. Então, tava dando dois ingressos pra cada um. Vou por aqui. Batida foi. Passei agora há pouco aqui, tava vazio, velho. Tava pessoal saindo, largando.